be your party to go. Yeah.
truque. Eu tenho que fazer os grandões, cara. É ou não é? Olha lá o fundo lá, olha o fundo dessa cara. Olha lá, fundo, ó, assim, ó, aqui, ó. O negócio aí do fundo é assim, né? Assim. De bandinha. Olá, rapazes. Manda um salve pro canal do Bocão. Ei, qual foi a minha assistência? Manda um salve, isso. É sair no canal do Bocão, manda um salve pra aí, ui. Lá ficou tudo vermelho. Eu pensei que era seu irmão. É, ué, seu momento. Bocão, vai cortar não. Vai. Ei, segue aí, Gabi. Aí vou crescer. Vai. Manda um salve, hein? Os cristais. Já tem os cristais, os meninos de lá. Isso. Tá no grupo também. E a página. É. É. Dedéu. Manda um salve, Dedéu, pro canal do Bocão. Salve aí, Dedéu 06, pro canal lá do Bocão. Fazer igual o Cambriado. Raspa pra cima e poca no meu canal. Esse é o maluco, velho. Chama, olha os guris, não tem o que fazer. Ah, só carro doido. Interna desse carro é feito, não é? Chama, é de botão. Até o cristal tem teto ali, no valor, velho.